Com o intuito de resgatar a história de nossa terra, o programa Edival Filho Ajuda apresenta o quadro Escritor César Barreto e a História de Sobral. Olha, programa Edival Filho Ajuda, são 9h16 em Sobral, na terra do senhor Cesário Barreto Lima, de saudosa memória. Doutor César, você hoje deu, demorou um pouquinho, o telefone não parava de tocar, cadê o doutor César? Não vai participar hoje, mas ele já está na linha, traz seus cumprimentos, é uma satisfação, doutor César, minha, do Viana, do Ivo e de todos os sobralenses que a partir de agora vão lhe ouvir pela poderosa Rádio Tupinambá. Bom dia! Bom dia, meu querido amicíssimo Edival Filho. Eu fico feliz, Edival. Eu estava conversando em off com o Viana Farias, o grande Viana Farias, e comentava com ele como era difícil conseguir uma ligação de Fortaleza ou de qualquer local do Brasil para seu programa. Isso é prova que é audiência fantástica, que a população não só de Sobral, da região norte do estado, de Fortaleza, de vários municípios, como estão lhe escutando agora, ao Zé Divan lá no Iguatu, lá em Tapipoca, no Crato, até internacional, como você já é, já que em Munique a Carminha está ligada lá no seu programa, né? Tem amigos lá em Nice, na França, que também gostam de assistir seu programa. Então, isso é muito bom. É o carinho que você transmite, a bondade que você transmite. Eu escuto seu programa, Viana. Meu caro Edival Filho, e um beijão para a Eulina, sua mamãe. Eu escuto desde as 8h. Escuto, vi a entrega das cadeiras de roda, esse trabalho que você realiza há mais de 28 anos, entregando para aquelas pessoas carentes, aqueles idosos, aqueles jovens, aqueles pais de família que têm dificuldade e precisam de uma cadeira de roda para se locomover. Então você faz esse trabalho há 28 anos, um trabalho sem querer nada em troca. Então isso é muito bonito. Vi o depoimento do querido Carlos Aguiar de Brasília. O Carlos cada vez me surpreende mais, Bebinho. Carlos Aguiar é um cara que merece ser homenageado em Sobral, merece ser homenageado pela Câmara de Vereadores. Aqui eu faço uma sugestão ao Ivan Frota para entregar também ao Carlos Aguiar a comenda no dia do aniversário de Sobral, entregar não só ao doutor Martônio Vasconcelos, mas ele reunia a diretoria do Beco do Cotovelo, que faz parte, meu querido amigo, a Lurdinha, o Fernando Solon, o Expedito Vasconcelos, o doutor Chico Prado, o Luiz Torquato, todos aqueles que fazem, o Marcos Araújo, aqueles que fazem a diretoria do Beco do Cotovelo, entregar, conjuntamente com o doutor Martônio Aguiar, este Martônio Monte Alverne Barreto Lima, o irmão do Davi, este grande jurista, professor da Unifor, que vai receber a comenda Orgulho de Ser Sobralense no dia 2 de julho, entregar também essa comenda ao Carlos Aguiar, pelo trabalho que ele desenvolve, divulgando a nossa cidade de Sobral, as coisas boas da cidade de Sobral em Brasília. Ótima sugestão. É um empresário de sucesso. Você concorda, Edival? Ótima sugestão, concordo completamente. Todos aqui no estúdio estão concordando, porque o Carlos Aguiar tem dado seu contributo, principalmente no lado da solidariedade às entidades filantrópicas de nossa cidade. E eu acho que vai sensibilizar a diretoria do Beco, ao Expedito Vasconcelos, a Lurdinha, ao Fernando Solon, a você, Edival Filho, ao Marcos Araújo, ao Fernando Solon, ao grande ex-presidente Luiz Torquato do Guarani, todos que fazem a diretoria do Beco do Cotovelo, e eu que sou considerado o poeta do Beco, eu que já indiquei o doutor Martônio Monte Alverne Barreto Lima, irmão do Davi, filho da Elcio e do Martônio, um grande jurista, um grande conhecedor de jurista, ex-secretário da Luziane, para receber. Eu também faço essa outra indicação, do nome do Carlos Aguiar, empresário de sucesso da área de materiais de construção em Brasília, mas também um homem de coração humano maravilhoso, um escritor que escreveu este livro belíssimo, este livro que eu já li e já reli, meu caro Edival Filho. Quero te dizer, Edival Filho, que nós já estamos na segunda edição do nosso livro, estou levando mais exemplares para você autografar, você que é coautor. O Cid Gomes me comunicou que leu algumas histórias do livro, leu a história do pai dele, do padre Palhano, do Chico Monte, do Cesário Barreto. Ele disse que leu algumas histórias. Adorou o livro Nas Ondas da Tupinambá, de César Barreto Lima e Edival Vasconcelos.
Marcelo Filho. Esse livro também, que é uma homenagem à cidade de Sobral, é uma homenagem a aqueles que já morreram em memória, como o Clerto Viana, o Marcelo Palhano de Saboia, o Matias Tobias Alves e o José Maria Soares. Mas é uma homenagem principalmente à Rádio Tupinambá de Sobral, não é? A Rádio Tupinambá de Sobral, que hoje é dirigida pelo Zeca Aquino. A todos que fazem o Alô Zona Norte, o Ítalo, a todos que fazem o Bastidor na Política, né? O Carlos Torre, o Magela Galvão, o Veríssimo, você, o Viana Farias, esses programas, o Clésio Oliveira, que você deve ter entregue o livro a ele. Então, todos esses que fazem... Entreguei, doutor César, todos os livros. Sobral, os que fazem os programas sertanejo, né? Os que fazem os programas de esporte, ela tem uma equipe de esporte fantástico. Então, o Zeca Aquino, que é filho de um grande amigo do meu avô, Chaga Barreto, o seu Aquino, que eu conheci quando criança, que era... Luiz Aquino, grande amigo do meu pai, não era eleitor, era cesarista, era amigo e eleitor do meu pai, Cesário Barreto, pai do doutor Aquino, né? Então, eu tenho uma admiração profunda pelos que fazem a Rádio Tupinambá, rádio que eu já participei há 22 anos atrás com o programa Alô, Bom Dia Sobral, né? Na época do Rui Silva era diretor, que a emissora pertencia a nosso amigo deputado federal Paulo Lustosa da Costa. Mas é um prazer muito grande. Doutor César, quem está por aqui é o Manel da Lagoinha, o Valdir Moura e o Ivanildo. O Valdir, que esteve adoentado, Cabina, né? E sofreu também quando soube que eu andei passando por alguns problemas de saúde. O Valdir deve ter recebido o livro. Recebeu. Chorou quando soube que recebeu eu estava... Recebeu do Bebinho. O nosso querido Bebinho, Manel da Lagoinha. Então, é um prazer muito grande sempre que eu falo. Eu te contei na última vez que participei, não é? Da audiência fantástica do programa que eu escutei lá no Torto, lá na vaquejada do Torto, lá do seu Tancredo Ribeiro, do Itamar Ribeiro, do Elpídio Ribeiro. As pessoas que se encontravam comigo, e até apresentava brincando o Zé Arthur Pinheiro, dizia: isso aqui é o Zé Arthur Pinheiro. Ah, eu escutei no Adival Filho. Doutor César, você falou no Adival Filho, né? Você falou no Adival Filho, eu escutei você no Adival Filho. Eram as pessoas do Torto, do Recreio, do Olho d'Água, do Jaibara, de outros municípios, como Graça, lá da Mão Cheirosa, né? Coreaú também tinha gente, o irmão Zeca, né? O Zé, irmão do nosso editor, o Marcos Viano, o Zé Marques, né? Rapaz, a gente assiste sempre lá no Coreau o seu programa, Frecheirinha, escutando o seu programa. Cariré, que é dirigida por um grande prefeito, né? E um grande vice-prefeito, que é o Elmo Alguiar. Pessoal de Cariré, o Mucambo, o doutor Vilebaldo, que foi homenageado no seu programa, disse que não perde. Grande prefeito. Grande prefeito, médico, amigo do doutor Ricardo Barreto, que não perde um programa seu. Então, isso me dá uma alegria muito grande, uma satisfação muito grande de participar desse programa, né? Hoje que a gente ia homenagear um grande arquiteto de Sobral, um grande desenhista, que não foi formado porque não tinha condições em arquitetura, mas era um grande desenhista e dava de chinelo na maioria dos arquitetos do Brasil. A gente pode comparar esse homem ao Niemeyer, que é o José Falbi Rangel, que nasceu na cidade de Sobral em 1905. Ele é avô da esposa do nosso querido amigo, o Arnoldo, né? Que é filho do seu Ildefonso de Holanda Cavalcante, que nós já homenageamos aí no programa, no seu programa, que foi vice-prefeito do Cesário Barreto, meu pai, em 1963. Seu Ildefonso, candidato a vice-prefeito na chapa... Era uma chapa independente, já que antigamente você votava no prefeito e depois votava no vice-prefeito, era totalmente independente. Ele tirou mais votos do que o Cesário Barreto. O vice-prefeito tirou mais votos do que o prefeito naquela época, em 1963. E é o pai do querido amigo Arnoldo, que é casado com a neta do José Fábio Rangel, que foi um grande arquiteto da cidade de Sobral. Com a Loma. As pessoas chegam em Sobral e se deparam logo com o arco Nossa Senhora de Fátima, né? Que a gente chama às vezes, quando era menino, Arco do Triunfo, né, Edivaldo? E as pessoas ficam achando a beleza daquela obra arquitetônica. Foi o Fábio Rangel que projetou. Você estudou, você assistiu muito filme no Cine Rangel, a beleza daquela arquitetura do Cine Rangel, né? Ele assisti, é um homem sim. Extraordinário. Ele nasceu em 1905, era filho do coronel Antônio Rangel do Nascimento e da senhora Maria Antonieta de Paula Rangel. Estudou a vida inteira em Sobral, no Luiz Felipe. Começou a trabalhar com 16 anos, no antigo Denox, né? Ele
Ele contraiu núpcias com a dona Miriam Demetrio em 1926, no dia 30 de setembro. Era o pai, sabe de quem? Da dona Leda, que era casado com o inesquecível Pedro Aurélio, que já faleceu, Mendes Carneiro. A Luana, que era casada com o Chiquito Francisco Borges, Fernandes Borges, que era amigo do Norinho do Trigo, seu pai. Era muito amigo do Cesário Barreto Lima, o Chiquito. O Antônio Rangel, que é casado com a professora Germana Aguiar. O industrial Moacir Feijão, era casado com a dona Zuleika. O Moacir Feijão que fundou a Laça, né? Pai do Moacir Filho. Isso. Então são as filhas dele. Ele tinha três filhos e um varão homem. O único varão homem era o nosso querido Antônio Rangel, que eu encontrei aqui na missa de sétimo dia em Fortaleza, do nosso querido Marcelo Barreto Alves, inesquecível Marcelo Barreto Alves. E o memorialista, o escritor, o imortal da academia, Sobralense de Letra, o Arnoldo Cavalcante, né? Ele tem um depoimento lindo. Ele diz o seguinte: o senhor Fábio Rangel era um homem simples, era um homem manso, era um homem bom e cortado, dono de uma sensibilidade artística bastante acentuada em cima das artes, desses talentos que a natureza lhe deu. Criou uma família com os rumos e horizontes, viveu intensamente a vida, proporcionando a cidade de Sobral e Vila também. Ele é um homem, era um homem também era um homem que foi, que adorava as festas, adorava os... Ele foi, durante três mandatos, presidente do antigo Clube Palace, né? Ele era um grande artista, era um desenhista, ele projetou a sua residência que é no caminho aí da cidade, na subida do arco aí que vai para o São João. O meu pai, Cesário Barreto, quando eu era menino, quando eu andava com ele, quando ele ia para Lagoinha, eu sempre recordo daquele senhor de cabelos brancos, vestido no linho impecável. E meu genitor, que era prefeito, Cesário Barreto Lima, ele repetia sempre para mim, ele passava, cumprimentava, seu Fábio, ele dizia o seguinte para mim, Edival Filho, veja essa frase do Cesário Barreto como é bonita: esse meu filho é um exemplo de cidadania. Aprenda, César. Você está diante do grande arquiteto de Sobral, talvez um dos maiores do mundo. Então, você vê o que ele projetou, a sua residência na Avenida Doutor Guarani, a residência da casa do seu Walter Araújo, que você conhece bem, na Avenida Dom José, a casa do comendador José Modesto. Ele era um avançado, meu querido Edivaldo. Verdade. Você sabia que a primeira fábrica de mosaico foi ele que fundou em Sobral, a primeira fábrica de gelo. Ele construiu o primeiro e único hotel de luxo da cidade, o Grande Hotel, com um moderno restaurante nos anos 30. Ele tinha uma tipografia, doutor César? Anos 30. Ele tinha uma tipografia? Tinha uma tipografia, né? Ele implantou a Rádio Imperato, né? A Rádio Imperador, que chama Rádio Imperato, Fábio Rangel, no centro da Praça São João, uma coluna com mais de 5 metros de altura, com 4 alto-falantes, né? Era a famosa Rádio Imperato, né? Ele criou o primeiro cinema de Sobral, não foi o Rangel, não, foi o Cine Eldorado, né? Ele fundou o Clube Tapajara, foi responsável pelas grandes festas de carnaval em Sobral. Verdade. Ele era apaixonado pelas artes. Ele trazia companhia de balé para dançar em Sobral, de teatro, trazia música clássica para representar no Teatro São João. Né? Era um homem extraordinário, era um homem acima do seu tempo. Ele implantou não só a Rádio Imperato, que divulgava as notícias na praça, né? Que o nosso grande jornalista, o que nós homenageamos, o sogro do Chico Torres, né? O Zé Maria Soares, começou a aprender na rádio ali, na Rádio Imperato, né? Aquela radiadora de 5 metros de altura, com 4 a 5 alto-falantes, ficava na Praça do São João, divulgando as notícias de Sobral. Ele foi o primeiro representante da Ceará Garributana em Sobral e o representante da cerveja Pérola em Sobral, não é? Ele era a primeira sorveteria de Sobral, a moderna sorveteria Hollywood, não é? A sorveteria Hollywood foi ele, o Fábio Rangel. Então ele foi um sujeito fantástico. Mas foi na gestão de Antônio Frota Cavalcante, do prefeito, em 1951, que convidou o seu Fábio Rangel para projetar o Arco do Triunfo, o Arco Nossa Senhora. Ele era erguido na estrada de Sobral em homenagem também ao Arco do Triunfo em Paris. Ele se inspirou no Arco do Triunfo em Paris e criou o Arco Nossa Senhora de Fátima para os festejos que iam iniciar em Sobral, da imagem de Nossa Senhora de Fátima, que ia chegar em Sobral em 1953. Em 1951, passou por Sobral a imagem de Nossa Senhora de Fátima vindo de Portugal. Então, o prefeito Antônio Frota Cavalcante o convidou para projetar o Arco Nossa Senhora de Fátima na cidade de Sobral. Então, foi um homem fantástico, um homem que
que viveu acima do seu tempo, né? Então a família tem que se orgulhar. O nosso querido Arnoldo, o nosso imortal da Academia Savarense de Letras, tem que se orgulhar desse homem, não é, meu dileto amigo Edivaldo? É verdade, doutor César, não só a família, como todos os sobralenses, e nós agradecemos a sua pessoa por resgatar. Vejam só o que este senhor Fábio Rangel fez em Sobral. É, ao seu tempo, meu Deus, você narrou aí agora, eu estou impressionado, e muitas das vezes tem sobralense que não sabe da história dos vultos, e graças a Deus, neste quadro, escritor César Barreto, a história de Sobral, todo mundo toma conhecimento de quem fez, de quem deu o seu contributo, e muito bem dado, como foi o senhor Fábio Rangel. Mas está aqui na linha com a gente, doutor César Barreto, o Júnior Parente, que quer interagir aqui junto com você. Bom dia, Júnior. É, alô? Bom dia, Júnior. Tá ouvindo? Tô lhe ouvindo, bom dia. É, bom dia, Edival, bom dia, Ivar Aragão, Vina Farias, doutor César Barreto, grande historiador, assim, que busca as coisas antigas de Sobral, que por muitos esquecidos, mas por nós não. Eu, principalmente, ele também, a gente gosta de estudar e resgatar essas coisas de Sobral, que eu acho que a cultura deve ser mantida por toda a eternidade. É como um sobrenome. Às vezes as pessoas não dão muito valor ao sobrenome, mas o sobrenome diz quem você é e quem foi as pessoas que te antecederam. Entendeu? O Fábio Rangel é uma pessoa importantíssima. O Arnaud, que deve estar ouvindo a gente, sabe da importância dele, né? Somos descendentes, assim como o Arnaud, das sete irmãs, né? E a esposa do Arnaud, além do lado Paulo Pessoa, Rangel e tudo, também é Prado, a filha Prado, que descendente do Jaibaras. E eu vou resgatar isso aí. Inclusive, já entreguei para o Arnaud a descendência da esposa dele. E eu vou passar para o e-mail do César, o e-mail que ele tem lá do DER, para ele se apurar mais sobre esse lado da esposa do Arnaud. Então, o importante é que esse domingo, para nós, é um domingo da família. Estamos aqui todos ouvindo, a gente fica aguardando. Quando o César demorou para entrar, ele vai achar que o César vem hoje, não vem. O Cabina me entregou na segunda-feira o livro, adorei, estou lendo ainda. Lendo com calma, porque a gente tem que realmente assimilar tudo que está escrito, porque é muito bonito. César, um abraço muito grande. Continuo ouvindo vocês. Edival Filho, aquela história que eu lhe falei sobre a cadeira deu certo, conseguimos a cadeira de outra forma, porque realmente a pessoa não pode ser entregue da forma como você entrega. Infelizmente eu te contei a história. Beleza. A gente continua aqui ouvindo aqui vocês, eu vou desligar, mas continuo ouvindo. Um abraço a todos. Doutor César. Escutar o Júnior Parente nos dá mais força. O Júnior é um estudioso de Sobral e é uma pessoa maravilhosa, é um amigo querido e um técnico competente. O doutor Ilo, que é o secretário de infraestrutura, tem realizado um grande trabalho na prefeitura de Sobral, na administração do prefeito Clodovil Arruda. Eu sou um crítico, às vezes, da administração do Clodovil Arruda, do meu querido amigo de infância Veveu. Mas em relação à infraestrutura, o Ilo Santiago tem realizado um grande trabalho, mas tem realizado um tanto trabalho porque ele tem um adjunto do quilate técnico da sabedoria do Júnior Parente, não é? Ele é fantástico, além de gostar da história, ele é um engenheiro como eu, que gosta de estudar, gosta de história, é um amigo extraordinário. Ele falou numa palavra que eu sempre tenho falado lá para o Zé Divan, lá no Iguatu, para o Zé Arthur Pinheiro, seu amigo, né, que está nos escutando nesse momento, o Carlinhos Eloy, o Sérgio Pinheiro, que já passou hoje em casa, já deixou a orelha do nosso próximo livro, que vai ser Guarani de Sobral, Glorioso Cacique do Vale, que ele vai fazer a orelha do livro. O livro já está na gráfica, faltava só a orelha do livro na editora Prêmios, Guarani de Sobral, Glorioso Cacique do Vale, que nós vamos homenagear o seu Luiz Torquato, o Cesário Teixeira, todos aqueles que fizeram o Guarani de Sobral, e o nosso querido Sérgio Pinheiro escuta seu programa, como o Rodrigo Maia, que é o produtor do Paulo Oliveira, escuta sempre seu programa aqui em Fortaleza. Uma audiência muito grande hoje aqui em Fortaleza. O Antônio Viana, às vezes, ele me diz: César, eu não assisto sempre,
mas às vezes eu escuto o programa, porque eu acho que é um programa também que se identifica comigo, um programa de família. Isso é que o Júnior Parente está falando. Você vê agora o bar brasileiro e a dona Sônia lá no Antônio Bezerra escutando o seu programa. Você vê aqui em Sobral, adora o Zé Ayrton, a Wanda, o Ari, o doutor Chico Prado, né? A Djanira, com toda a família doutor, escutando. Doutor Ricardo. Adoro o Zé Ayrton, né? A dona Luzinha nos escutando com seu marido. Neutônio. Hein? Neutônio. Neutônio, a dona Luzinha escutando agora o programa. Então, doutor Ricardo pessoas... Barreto. Doutor Ricardo Barreto, a doutora Ana escutando, o Valderi Arcanjo, pessoas da alta sociedade, mas pessoas do povo. Doutor João Alberto, a doutora Imaculada. Doutor João Alberto, doutora Imaculada, o dono aí da universidade que gosta de assistir também, como é o nome dele? Oscar. Oscar Rodrigues, que é o pai do candidato Mose Rodrigues, escutando também. Doutor Guimarães, que é outro doutor candidato. Guimarães. Filho do Otávio, que era grande eleitor Otavinho. Do meu pai, lá do Salgado Machado, isso. Que ele é da família Machado, lá, irmão do Zezinho Machado, que era grande eleitor do Cesário. O Guimarães começou na vida política como cidadão, porque quando tirou o título, o primeiro título dele que ele votou foi do Cesário Barreto, que o Otávio, o pai dele, era cesarista doente. Os amigos do Ivo Gomes dizem que, às vezes, ele assiste o seu programa, né? Então, nós estamos esperando até a entrevista do Ivo Gomes. Pois é, inclusive, um doutor César. A prefeito, inclusive. Irmão deste ícone de Sobral, que eu considero o Cid Gomes um ícone da cidade de Sobral. Foi o maior prefeito da história de Sobral. Eu acho que até maior do que Cesário Barreto Lima, que foi meu pai. Os dois foram os grandes prefeitos de Sobral. E Sobral teve grandes prefeitos também. Verdade. Teve o Joaquim Barreto, que foi um grande prefeito, não é, Barretinho, que está nos escutando. Zé Prado. Um prefeito na área social. É um amigo da pobreza, né? Um oceano de bondade. Zé Prado. Teve um grande prefeito também, como Zé dos Próprios, Zé Prado. Doutor, né? Zé Euclides. Doutor Zé Euclides foi um extraordinário prefeito que se chega... Como prefeito técnico, ele se compara a Cesário Barreto Lima. Seu Jerônimo Prado, né, um grande prefeito de Sobral. O herói do sertão. A Universidade UVA, o Marcos Prado está nos escutando neste momento, com a dona Socorro Prado. Ele tem que se orgulhar do avô dele. O avô dele é não só o estádio Jeromão, que hoje o Guarani joga, e eu estou triste que o Guarani perdeu, né, o nosso Guarani, e eu vou escrever um livro sobre a história do Guarani, e eu espero que faça tanto sucesso como esse livro do Carlos Sem Aguiar, dúvidas. Tá fazendo no Brasil todo, como nas ondas da Tupinambá. Sem dúvidas. Né? Esse, nas ondas do Tupinambá, que a gente tem que divulgar. Já é sucesso. De rádio, né? É um livro fantástico, nas ondas da Tupinambá, que eu tive a honra de ter como autor, minha querida Eulina, o Edival Vasconcelo Filho, porque foi graças ao Edival Filho que eu criei coragem para escrever esse livro. Não só isso, ele participou de todas as histórias. As histórias estão no livro. Essa história do Fábio Rangel que eu contei agora, do grande arquiteto de Sobral, está na página 85 do nosso livro. Então, são as histórias do nosso livro, do... Nas ondas da Tupinambá, as crônicas do Domingueira que eu conto aqui, que eu estou contando. O ilustre cidadão José Fábio Rangel, né, que nasceu em 10 de fevereiro de 1905, este orgulho da cidade de Sobral, este ícone também da cidade de Sobral, que faleceu aos 83 anos, no dia 14 de junho do ano de 1988, né, que tem hoje uma homenagem no Campo dos Velhos, uma rua com o nome dele, né, um homem das grandes obras arquitetônicas em estilo gótico ogival, né? As obras dele é sempre estilo gótico ogival, o clássico romano. Ele desafia o tempo. Hoje elas estão tombadas pelo patrimônio histórico e cultural. A casa dele aí está, na Avenida Doutor Guarani, está tombada. A casa aí do Zé Walter Araújo, tombada, do comendador José Modesto. Para que mais tombamento melhor do que o arco Nossa Senhora de Fátima, o nosso arco do triunfo, né? O José Fábio Rangel, Edival Filho. Hoje ele deve estar projetando obeliscos, praças e mansões e monumentos memoriais na eternidade. Porque nós temos que comparar este desenhista que se transformou na prática em grande arquiteto ao nível de um Niemeyer, não é? Você diz, mas o Niemeyer projetou Brasília, mas o Fábio Rangel projetou obras maravilhosas na cidade de Sobral. E o querido Arnold, não é? Arnold Cavalcante, filho do inesquecível Ildefonso de Holanda Cavalcante, um exemplo de seriedade em Sobral. Meu caro Edival, quando eu vejo uma segunda-feira chegando, que vai ser o aniversário de um deputado federal chamado Mauro Benevides, que
tem 50 anos de vida pública, que já foi vereador, já foi presidente da Assembleia, já foi deputado federal, já foi secretário de Estado, já foi diretor do presidente do Banco do Nordeste, já foi do Denox, já foi senador da República, já foi presidente da República, já foi presidente do Congresso Nacional, e não ter uma mancha na sua vida pública, como sério, homem público, muito sério, homem de decência, eu me lembro do seu Ildefonso Cavalcante. Por que o Cesário Barreto, meu pai, o Zé Euclide, o Jerônimo, o Cesário, o Quincão, o Chico Figueiredo, o Chico Monte, o Zé Saboia, doutor Plínio, o Paulo Sanfo e tantos outros, o Leônida Cristino, né, foi um grande prefeito, nós não podemos esquecer o Leônida Cristino, o Leônida foi um grande prefeito de Sobral, o doutor Ricardo Barreto teve pouco tempo, mas o Ricardo ia ser um grande prefeito de Sobral, o Aldenor Façanho Júnior, né, que aqui não vem, não vou questionar a posição política do Júnior de ter passado para o lado dos Ferreira Gomes, de ter deixado o doutor Ricardo, mas ele continuou a administração do Ricardo, e nós não podemos esquecer que o Aldenor Façanha, que é meu, inclusive meu padrinho de casamento no Rio de Janeiro, né, foi um bom prefeito em Sobral, mas o doutor Ricardo não teve tempo, não, é? Não teve tempo de realizar os seus sonhos, de realizar o que ele estava propondo. O Ricardo queria continuar a obra de Cesário Barreto na área técnica, na área de grandes obras, na área administrativa, e a obra do Joaquim Barreto na área humana, na hora de atender a pobreza, na hora de resolver os problemas sociais da população, que são muitos, na área de habitação, na área de alimentação, na área de saúde. Então, o Ricardo Barreto Dias, meu querido doutor Ricardo, não teve tempo de realizar os seus sonhos, a sua grande administração em Sobral. Mas essas pessoas que eu citei, eles tinham alguns pecados porque eram políticos. Mas o seu Ildefonso de Holanda Cavalcante, não. Era um homem puro, era um homem sã, era um homem que não tinha os vícios da política. Ele era o pai do Arnoldo Cavalcante. Por isso que eu faço um paralelo entre o seu Ildefonso Cavalcante e o deputado Mauro Benevides. Mas hoje nós estamos homenageando o cidadão sobralense, o ícone de Sobral, e o Júnior Parente fez muito bem, disse muito bem, meu caro Viana Farias, os ouvintes, Clésio Oliveira, que está nos escutando, né? O Carlos Sacomani, que está nos escutando, até o Beto Guerra escuta seu programa lá na Rádio Coqueiro, o Cleitinho em Brasília, o Lucídio também está nos escutando nesse momento, o programa é de Valfine. Então essas pessoas que estão nos escutando, como Carlos Sacomani, concordo com o Júnior Parente, porque esse cidadão é um exemplo para a cidade de Sobral, José Fábio Rangel. E é muito importante que num programa dedicado à família, que é o programa, minha querida Eulina, um programa do seu filho, que hoje é um sucesso, e o sucesso não sobe a cabeça dele, né? Porque ele não é orgulhoso, porque ele é um homem simples, é um homem que não esqueceu as suas origens pelo DNA que ele tem, por ter sido filho do Edival Vasconcelo Filho, o do Edival Vasconcelo Lourinho do Trigo, que era um exemplo de amizade na cidade de Sobral, um exemplo de decência, um homem que ajudava os amigos, né? E de você, Eulina. Então, ele tem esse DNA bom, o DNA da amizade, o DNA da bondade. Então, é muito importante que eu venha para o programa do Edival Filho, Vasconcelo Filho, meus queridos amigos do Jordão, do Aprazível, está lá o Asa Dura, né? O nosso querido Asa Dura está lá. O Carlos Alexandre, presidente da associação. Nesse momento, presidente da associação dos feirantes aí do Aprazível Ribeiro, né? Está o Bertoldo lá no Recreio, nos escutando nesse momento, os vereadores lá do Jaibara, né? Não é só isso não, lá em Taperola está todo mundo assistindo. O Neném Arruda, no Jordão. Lá no Jordão, a Lourinha do Jordão, lá no Taperuaba. Lá no Taperuaba tá o Zezão assistindo. Francisco Ávila nos escutando. Tá lá o nosso querido amigo do blog Taperuaba Urgente, tá nos escutando lá em Taperuaba. O Novo Brasileiro, a Socorrinha Brasileiro, o pessoal lá da Bilheira, do Recreio, do Bonfim. O Chico Maurício em Jaibaras. Falar em Vicente Maurício, Zé Maurício, Zé Garapa, que disse que não escuta sempre seu programa. Foi motorista do meu pai. Foi, e foi motorista do Zé Prado, e se tornou como grande amigo do Cesário. O Cesário, eu vou só repetir para encerrar aqui, Edival, o Cesário, quando for questionar ele, esse acordo Prado e Barreto, achava que tinha acabado com o cesarismo, porque a metade do cesarista tinha debandado para o outro lado, que era irreversível, porque ele tinha feito essa união. O Cesário disse o seguinte: rapaz, só em eu ter se tornado amigo de três pessoas,
Zé Garapa, que era o Zé Maurício, o Joia, o Antônio Joia e a Wanda do Ari, já valeu a pena este acordo Barreto e Prado, porque o mais importante, além da não é a política não, é o que fica, é a amizade. Quando eu encontrei um Zé Maurício lá no Torto, na festa do seu Tancredo Ribeiro, na grande cavalgada do Torto, ele me abraçou e disse: doutor César, hoje eu sou ligado aos Ferreira Gomes, como fui ligado ao Paulo Lustosa. Mas se você fosse candidato e o Cid Gomes fosse candidato, você sabe em quem eu ia votar? Não, era no Cid? Não, eu votava no filho de Cesário Barreto. Eu também. Então, e por amizade. Isso, meu caro Edival Filho, isso, ouvintes da Rádio Tupinambá de Sobral, lá no Recreio, no Torto, no Olho d'Água, no, na Pedra de Fogo. Patriarca. Né? Do Edivar, rapaz, do Edivar, os filhos do Edivar lá na Pedra do Fogo, né? A Fátima, o pessoal que assiste o seu programa lá na Pedra de Fogo, lá no Bonfim, o Bonfim que tem um vereador que é muito bem votado aí, que é radialista, como é o nome dele? Gilmar Bastos. Gilmar Bastos, que é um grande vereador. Eu tive uma divergência com ele, que ele andou fazendo umas críticas um tempo ao doutor Ricardo Barreto, mas ele reconheceu que foi infeliz nas suas críticas, pediu inclusive desculpa ao doutor Ricardo e à doutora Ana. Eu considero um grande vereador em Sobral. Sobral tem grandes vereadores. Bonfim tem, né? Também o Galdense. O Chico Joia é um grande vereador. O nosso amigo Zezão é um grande vereador. Hermenegildo, né? O Chico Joia, tem grandes vereadores na cidade de Sobral, né? Tá fazendo falta um João Alberto, que era um jurista que nós estamos sentindo falta de um jurista do quilate do João Alberto em Sobral, mas que Sobral tem grandes vereadores. Doutor Júnior Balreira. Eu não sou PT não, eu tenho até divergência contra a presidenta Lula, contra o presidente Lula, contra a presidenta, mas eu acho a Cristiane uma grande vereadora do PT. Sem dúvidas. É uma grande vereadora, Sobral tem grandes vereadores na cidade de Sobral. Então eu tenho que homenagear também a Câmara de Vereadores da cidade de Sobral. O doutor que nós homenageamos, o pai dele, o doutor Estevão, né? É um médico, é um grande vereador. E tem grandes candidatos em Sobral. O filho do Luciano Feijão, que é candidato, é um grande candidato, não é? O nome dele, como é o... Joaquim. É o Lúcio Feijão? Joaquim. É, o Joaquim é um grande candidato. Vai representar o pai, que foi um vereador fantástico e um homem que Sobral deve muito pelo trabalho educacional que ele realiza. Verdade. Tem o filho do Valderic, que me disseram que é candidato. É um grande candidato. Marco também, Prado. O filho, né? Hein? Marco Prado. Marquinho, Marco Prado, Chocolate. Não, essas pessoas precisam também. Cleves Oliveira. Cleves é candidato? Candidato. É um grande candidato. Então são pessoas que vão disputar em pé de igualdade e, se chegar na Câmara, vão renovar a Câmara com dignidade. Então, isso, o Poder Legislativo em Sobral tem dado a sua contribuição à administração do Clodoveu Arruda. Eu não considero aqui para nós, eu vou fazer uma confissão para você, eu não considero o Clodoveu Arruda um mau prefeito, não. Eu acho que ele está fazendo uma boa administração. O problema do Veveu é que ele não caiu na simpatia popular, né? Ele não caiu na simpatia do povo. É um estilo dele diferente. É diferente do Leão. Do Leão ainda anda na rua do mercado, lá no café, né? Anda lá no café do Joaquim, anda lá no Beco do Cotovelo. As pessoas abraçam o Leão. O Leão ainda fala com todo mundo, né? O Cid Gomes não pode andar em Sobral, que é endeusado. Mas o Ricardo Barreto também, quando anda em Sobral, todo mundo dá um grito: doutor Ricardo, como vai? Né? O próprio Aldenor Façanha. Mas o Veveu é daquele jeito. Não, é falta dele, é a empatia com o povo, é a simpatia do povo. Mas que ele realiza uma boa administração, goste ou não, e eu não tenho papa na língua, e eu gosto de falar o que eu falo mesmo. Se alguém vai ficar com raiva de mim, isso é problema, não estou pouco me lixando. O que eu quero nessa vida, meu caro amigo, é ter amigos como você, como o Zé Caquino, como o Viana Farias, como o Ivo Aragão, como o Fabinho, como o Zé Caquino, como o Viana Farias, que está aí do seu lado. O Dadá, como o Dadá. Em Brasília, como o Dadá, como o Cabino, o Manel da Lagoinha, o Valdir, essas pessoas que eu quero do meu lado. A Djanira, que está lá com o Mourãozinho, com a família todinha nos escutando neste momento. O Edival o Vasconcelo lá do Beco do Cotovelo, o presidente do Beco, né? O Expedito Vasconcelo, o Fernando Solon. Então, essas pessoas é que eu quero do meu lado. Eu quero, são esses amigos queridos dos bairros de Sobral, lá do Sinhá Saboia, um bairro que meu pai fundou em 1965, naquela enchente, conseguindo a desapropriação da dona Evangelina Saboia, aquele terreno, e começou a construir aquelas casas populares que ainda hoje estão de pé. Quando nem existia BNH, Cesário Barreto já construía aquelas casas que teve um projeto do nosso arquiteto que nós estamos homenageando hoje. Não era só do Zé Fábio Rangel, papai foi conversar com ele.
que ele achava dessas casas, que seriam as primeiras casas populares que estavam sendo construídas no Brasil, que, perto da lavanderia, que ainda hoje está no Ceará Saboia. Então eu quero o apoio, é a amizade dos amigos das Pedrinhas, do outro lado do Rio, do Dom Expedito, do Alto do Cristo, do Sumaré, do Junco, né, do Campo dos Velhos, do Alto da Expectativa. Oliveira, né, do Domingos e Wilson Gomes, escutam o programa. Do Oliveira Domingos, esse grande radialista que eu sempre, um homem corajoso, um homem inteligente, preparado, o Beto Guerra, né? O meu querido Cleitinho Arruda. Então, são essas pessoas que eu sinto orgulho de ser sobralense. É ter uma imprensa como essa que você tem, é saber que tem um homem como Carlos Aguiar em Brasília, que vive para fazer o bem, verdade, que lançou um livro só para arrecadar recursos para doar cadeira de roda. Eu sei que ele está doando cadeira de roda e cesta de alimentos. É verdade. Ajudando as pessoas que estão enfermas. Então, isso é um DNA bom, é o que ele teve na vida, na infância, no nascimento do pai dele e da mãe dele. Um homem que tem um DNA, como você tem, Edival, de amor, né, de família, né, de bondade, só pode... Papai sempre dizia isso, meu avô Chaga Barreto: meu filho, chupa esse caju. Vovô, não quero não, chupa, meu filho, é doce. Ele disse assim: olha, guarde essa castanha, a árvore que dá um fruto doce, você pode plantar a semente, a castanha, que ela vai, a árvore que vai nascer vai dar caju doce. Meu avô dizia isso. Bacana, isso é verdade. Muito bacana. Então eu estou senti falta hoje do Dr. Gerardo Monte, Dr. Zé Gerardo Monte Alverne, que ia falar hoje no nosso programa. Não sei porque ele não compareceu, que é um grande médico do coração. É um ouvinte que escuta seu programa como filho do Zé Maria Braga, meu primo, Dr. Cristiano, que está escutando nesse momento seu programa. Grande doutor, cidadão. Dr. Cristiano, diretor técnico da Santa Casa, né? O Dr. Cristiano. Verdade. Do filho do Zé Maria, né, do Zé Maria Braga, né, o doutor Cristiano, que é filho da Filomena, né, minha grande prima, minha grande amiga Filomena, o pai dele é um grande amigo meu. O doutor Cristiano está no rádio ligado, se emocionou, chorou no seu programa quando eu falei do pai dele, da mãe dele, do avô dele, Antônio Cláudio Araújo, né, o Cristiano Cláudio, que é um grande médico e está dando uma grande ajuda na saúde de Sobral, e é um médico humanitário. As meninas aqui em Fortaleza só estão com raiva, com pena, porque perderam um grande médico. Ele estava sempre aqui, e as meninas do DES sempre iam se consultar. Diz que ele é um grande cardiologista, o doutor Cristiano, meu querido primo Sobral. Então, o doutor Zé Gerardo está nos escutando. Além, um abraço para... Além, doutor César, doutor Gerardo e o doutor Cristiano, dois grandes médicos e dois grandes seres humanos. E aquela médica que é minha prima... Doutor Andréa Gifone. Hein? Doutor Andréa Gifone. Que um dia teve no seu programa uma pessoa fantástica. A mão santa, é a mão santa. É a Andréa, não é? Andréa Gifone. Ela é sobrinha, só podia ser sobrinha do Marcelo Barreto. Isso, Alves. É filha do Dr. Janda e da doutora Ana. Andréa é uma médica fantástica, ela é casada com um médico também. Doutor Dayan. Do meu querido Janda Gifone. Para concluir, quando eu fui candidato em 1980... Em 80, eu estava com dificuldade financeira muito grande. Meu pai com dificuldade financeira, né, tinha gastado muito nas eleições. E eu perdi um colégio, dois colégios da minha reeleição. Foi São Benedito, né, e o grande colégio de Nova Russa, que eu tirei 3.500 votos. E esse colégio, eu não consegui me eleger sem ter esse colégio. Aí chegou um cidadão lá em casa, sabe quem era esse cidadão? Doutor Janda Gifone. Ele disse: doutor César, Cezinha, eu soube que você está com dificuldade, né, para a sua eleição, e eu estou colocando aqui a minha melhor casa em Sobral, fora a minha de morada, você pode vender, e o dinheiro arrecadado você compra os votos. Você compra não, que é muito feio dizer essa palavra. Você vai lá para Nova Russa e negocia com os vereadores o apoio, e você já tem um dinheiro garantido. Eu olhei para eles, meu caro primo Janda, né, que é casado com a Ana Maria, minha prima, irmã do Marcelo, a mãe da doutora, né, da doutora Andréa Gifone, essa grande médica. Eu disse: olha, a doutora Andréa Gifone, ela está ao nível da doutora Ana Maria, que é a esposa do doutor Ricardo Barreto, que é considerada a grande médica oftalmologista. Ela é, além de oftalmologista, ela é otorrinolaringologista também, Ana Maria. Isso. Ferreira Gomes. E eu disse para ele: Jander, eu sinto muito, mas não posso agradecer, não posso receber, meu caro primo. Então você vê o desprendimento do doutor Jander Gifone. A Ana Maria nem sabia disso. Aí eu, comentando com ela, disse: não, o que o Jander faz, eu e meus filhos concordamos. E estava bem aplicado o dinheiro na sua eleição, Cezinha. Então, isso é que
torna a gente mais humano, mais feliz, dá mais força para a gente continuar enfrentando as doenças, os mal-olhados, as invejas, né, Edivaldo Filho? É isso. Então você vê, você falar no programa sobre uma figura fantástica como esse grande arquiteto de Sobral, o José Fábio Rangel, o homem que construiu o primeiro hotel de luxo de Sobral, o homem que construiu a primeira fábrica de mosaico de Sobral, a primeira fábrica de gelo, o primeiro cinema em Sobral, o Eldorado, construído e inaugurado em 1932, foi presidente do Palace Clube por 8 anos em Sobral, fundou o Clube Tabajara, ele que trazia as companhias internacionais e estrangeiras de balé, de música clássica para fazer apresentações no Teatro São João em Sobral, que foi o primeiro representante da Ceará Garbutano, representante da cerveja Pérola, proprietário da sorveteria, primeira sorveteria em Sobral, foi a Hollywood, foi dele, o homem que extraordinário, que criou a primeira rádio de Sobral, era um alto-falante, não é? Era uma radiadora com 5 metros de altura na Praça São João, que dava as notícias de Sobral e da Zona Norte. Então, eu me sinto orgulho de falar hoje, de contar um pouco da história do grande arquiteto que projetou o Arco Nossa Senhora de Fátima, o nosso Arco do Triunfo, um monumento semelhante ao existente em Paris, que resiste até hoje e é um dos ícones de Sobral. Que Deus proteja você, Edival, a família sobralense, um beijo no coração de você, da minha querida Eulina, muita saúde para você, Eulina. Você vai viver muito tempo, igual a minha querida mãezinha, Dona Tamar, que já está com 90 anos. Se ela pudesse, ela estava assistindo hoje, porque ela é doida pela família. E esse programa Edival Filho Ajuda, é um sinônimo da família sobralense.